Olá para você que acompanha Notícias Agrícolas, nós estamos de volta. Nosso foco agora é o clima, previsão do tempo. A gente vem acompanhando aí um tempo muito seco na maior parte do país, mas tem chuva em algumas regiões, mantendo aí as características do inverno. Mas para a gente entender o que acontece daqui para frente, eu convido aqui mais uma vez, então, Francisco de Assis Diniz, meteorologista do INMET. Assis, seja muito bem-vindo aqui ao Notícias Agrícolas. Olá, boa tarde, Virginia. Boa tarde, os ouvintes da Notícia Agrícola, tudo bem? Tudo bem. Assis, para a gente começar, é a última vez que você conversou com a gente, tinha algum indicativo de chuva lá para o Rio Grande do Sul? Queria saber se isso se confirma, se essa frente fria chegou, quais são as condições aí desses últimos dias por lá? Exato, né, Virginia? Como estava previsto, chegar uma frente fria no início da semana no Rio Grande do Sul. Chegou lá a frente fria, né? Realmente causando chuvas em algumas localidades de maneira até significativa, né? Mas ainda precisa aumentar mais o volume da chuva, né? Para ter umas condições de chuva mais, vamos dizer assim, chuva mais expressiva, né? Mais significativas. Porque esse aqui é o acumulado de chuva até ontem, né? De hoje ainda não tem, né? Nos últimos 5 dias até ontem, a gente vê que já tem chuvas aqui, todo o Rio Grande do Sul. Pegou chuva em todo o estado, a chuva, vamos ver que a frente fria está aqui no norte do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, mas ainda causando chuvas aqui no norte do Rio Grande do Sul, para hoje à noite, e amanhã vai avançando, pegando Santa Catarina e o Paraná, e chuvas agora um pouco mais expressivas, mais na parte leste de Santa Catarina e leste do Paraná, algumas áreas do sul do Paraná também, né? Ali no Nordeste choveu No bastante também, né, Nordeste, Assis? O que que está acontecendo ali? Aqui no Nordeste, os ventos estão trazendo muita umidade aqui do oceano, né? Jogando muita umidade, formando muitas nuvens e causando aquela chuva contínua, né? Chuva contínua, e daí a gente já teve chuvas intensas aqui no leste de Pernambuco, da Paraíba, de Alagoas, né? Chuvas acima de 100 milímetros nas últimas 24 horas em várias localidades e causando aqui condições de alagamento aqui em algumas regiões, né? Então, a gente já tem aqui do leste da Bahia até o leste do Rio Grande do Norte, nos últimos dias, chuvas aí bem expressivas, né? Chuvas intensas, praticamente aí já a chuva da climatologia do mês durante essa semana, ou passando da climatologia, né? Ali no leste de Pernambuco com o de Alagoas. E as chuvas aqui também no extremo norte da região norte, né? É o período chuvoso ainda aqui. A gente vê que a chuva está concentrada bem no extremo norte, né? Então, a parte sul da região norte para o resto do Brasil, predomínio de estiagem e o domínio da massa de ar seca em todas essas regiões. Condição característica do inverno, né, Assis? É, exatamente, condições de característica de inverno, né? Predomínio do ar seco, baixa umidade do ar e também predomínio de névoa seca, principalmente aqui na parte central do Brasil, né? Como um todo. E essa chuva do Rio Grande do Sul, ela avança para Santa Catarina, Paraná nos próximos dias, Assis? Como é que deve, se comportar esse sistema? E eu queria saber também se por um acaso ele vai ter força para romper aí esse bloqueio. É pelo menos ali em São Paulo, Mato Grosso do Sul, como é que ficam os próximos dias? Vamos ver aqui como é que está a situação agora. Cadê a imagem satélite? Então, aqui, Virginia, a gente pode ver que tem o sistema frontal bem ativo, né? Pegando aqui do Paraguai, norte do Rio Grande do Sul e Santa Catarina, né? Parte central do Rio Grande do Sul também. Já chegando aqui, já no sudoeste do Paraná. Mas a gente vai ver que as chuvas mais expressivas, chuvas mais significativas, devem ficar mais concentradas no leste, mais da região sul como um todo, né? Não indo tanto para a parte oeste aqui, do Santa Catarina, com o oeste do Paraná. Ela não sobe, então, essa chuva, é isso, Assis? Não sobe muito para norte, nem tampouco vai mais muito para o interior. Vamos ver aqui nesses mapas aqui de chuva. Aqui a chuva de hoje, por exemplo, até hoje à noite, né? A gente vem aqui, né? Ou vê aqui que tá as condições de chuvas pouco significativas na parte leste do Rio Grande do Sul, Nordeste, chegando no leste de Santa Catarina. Na proporção que a gente vai andando, né? Para amanhã, a gente for para amanhã, então a gente vê que ele dá um avanço, né? Já pegando mais o Paraná e São Paulo, mas porém ele vai ter algumas chuvas, mesmo de maneira isolada, pegando aqui no Paraná,
pegando a parte norte e centro do Paraná, chuvas fracas, pontuais, mas deve ter algumas chuvas pontuais lá também, sim. Se a gente for ver nesse mapa aqui, para amanhã, a gente vê que tem algumas chuvas também aqui no Paraná, mas não é muita coisa, não, pouca coisa, né? Indo ali para o norte do Paraná. E muito irregular também, né, Assis? Muito irregular, ela concentrando mais na parte leste, né? Fica concentrando mais na parte leste da região sul, né? Leste do Paraná, leste de Santa Catarina. Isso aqui é amanhã à noite, se a gente for mais à frente, né? Na quinta-feira, né? Já vê ainda a persistência de chuvas aqui mais na parte leste, né? Leste do Paraná com Santa Catarina. E já já no norte já não dá mais condições de chuva para mais aqui para o norte do Paraná. Depois a gente for ver mais para frente, né? A gente vai ver que ele volta de novo a intensificar a condição de chuva, mas na, no, na região entre Rio Grande do Sul e Santa Catarina novamente, né? Persistindo aqui, mas na região sul, Daí chove centrada na bem, hein, região sul. Assis? É, aí já dá uma melhor condição de chuva, né? A partir de quando é Isso essa aqui chuva? é para sexta-feira. É, para o pessoal do Sexta-feira. trigo que está precisando de chuva lá no Rio Grande do Sul, Assis, essa chuva, se confirmada, vai dar um bastante alívio lá para eles, viu? É, exatamente. Vai ter uma boa notícia para eles lá, né? A gente vê aqui, ó. Sexta-feira, aqui já é no sábado, né? Então, persiste as condições de chuva todo o leste da região. Se for andar também mais para frente aqui, para 144 horas, vai sempre chuvas. Mais ou menos pela região sul, né? Não está subindo, essa frente não está subindo. Na próxima, que vai acontecer na próxima semana, né? Início da próxima semana, é que deve subir mais um pouco para norte e trazer mais chuvas, né? E a gente consegue ver no mapa, já Bem, essa próxima que você está falando, Assis? se a gente for ver nesse aqui, né? Aqui é durante a semana até o dia 17, então a gente tem aqui chuva mais concentrada no leste de Santa Catarina e do Paraná e parte do Rio Grande do Sul, pouca chuva para o interior, né, lá para o oeste e norte do Paraná, pouca chuvas isoladas. Depois, nesse outro aqui, a gente tem ainda a persistência de chuvas aqui mais na região sul, né, com a formação da outra frente fria, mas a gente vê que já desce mais aqui, ó, uma condição de chuva descendo mais aqui pelo interior do continente, né, pegando o oeste do Mato Grosso com o oeste do Mato Grosso do Sul. Vamos ver se isso aqui se desloca mais para norte aqui, trazendo mais aqui para o lado do Goiás, sul do Goiás com São Paulo, né? Pode formar um corredor de umidade aí, Assis? É, tá dando a condição de formar, né? Vamos ver se assegura isso pela frente, né? Se os ventos aqui aumentam mais a condição de transportar mais umidade, vindo um pouco mais para norte aqui para pegar São Paulo com o sul do Goiás, né? Isso aqui sou aí. Essa possibilidade de formação de corredor a partir do dia 18, Assis, como você está mostrando, já pode ser um indicativo aí do retorno da estação chuvosa ou ainda é cedo para a gente pensar nisso? Deve ser um sistema Não, que deve passar rápido? Como é que a gente faz a isso leitura? é um sistema passageiro, é rápido, não é início da estação chuvosa, não. É Chove, por mas isso que não significa o início da chuva, né? É isso. Isso é coisa de chuva somente de um dia por aí assim, Tá. só a chegada da frente fria e pronto, aí já vai embora de novo. Retorno da chuva deve ser a partir de quando, Assis? Efetivo? Dentro do que é normal, né? Se a gente tiver um clima dentro da normalidade. Tá dando uma condição de retorno da chuva mesmo para outubro, né? Uma boa condição de chuvas boas para outubro, então já é um bom sinal, né? De não ter atraso nas chuvas, né? Tá. Setembro normalmente quase não, as primeiras chuvas ocorrem em setembro, mas setembro não dá início do retorno das chuvas, não, É né? muito Não, irregular ainda em é setembro, muito né? irregular, tem anos que não acontece mais o retorno das chuvas em setembro, né? Tá. E Assis, depois dessa chuvarada que a gente tem lá para o Rio Grande do Sul, normalmente a gente tem uma massa de ar frio que entra logo em seguida, né, nessa época do ano. Isso se confirma também? Tem previsão de queda de temperatura? Como é que a gente fica em relação a Então, isso? o ar frio já chegou no Rio Grande do Sul, né? Podemos Tá. ver aqui, ó. O ar frio já chegou no Rio Grande do Sul e já trouxe baixas temperaturas lá no Rio Grande do Sul. Então, isso aqui, ó, para hoje à noite, ele já está pegando bem, já com a frente fria, com a chuva também, né? Já caiu as temperaturas no Rio Grande do Sul hoje.
E já está caindo bem também no Mato Grosso do Sul, toda a parte oeste, está caindo também em Santa Catarina, né? Mas está caindo dentro das condições normais, essa queda de temperatura. Não é acentuada nem para geada, não. Vai cair temperaturas ficando acima de 0 grau, sabe? Mesmo no Rio Grande do Sul, Assis, não tem potencial para geada? Por enquanto, até amanhã não tem ainda, não, né? Isso aqui é para amanhã. Tá. Ainda não está dando a condição, porque ainda tem um resto de umidade, né? Com chuva, quase chuva no norte do Rio Grande do Sul, na Serra Gaúcha, e daí descarta mais a condição da formação de geada, né? Mas na quinta-feira, que é esse aqui já, na quinta-feira, né? Então aqui a gente já tem condições de geadas aqui no sul do Rio Grande do Sul, algumas áreas da parte central indo para o norte do Rio Grande do Sul. E a gente pode ter risco de geada em Santa Catarina, Paraná, aqui no Sudeste, Assis, ou dessa vez a massa de ar frio ela é menos intensa? Ela é menos intensa, a geada só chegando mesmo a Santa Catarina. No Paraná, talvez nem chegue de condições de ter geada no sul do Paraná. Por enquanto, ainda não está indicando, não, né? A Tá. queda das temperaturas lá, é como eu falei, a queda das temperaturas, as mínimas ficando ainda acima de 0 grau. Temperatura chegar em torno entre 0 e 1 grau lá na Serra Gaúcha para essa época do ano é condição normal, né? Dentro da normalidade. Assis, esses pontinhos azul, né, da massa de ar frio atuando, que pega aí o Mato Grosso, São Paulo, Minas Gerais, a gente já pode caracterizar aquele sistema que vocês chamam de friagem? Ou não? É só o ar frio É, passando rápido? aqui já dá esfriagem, aqui já é a friagem aqui no Mato Grosso, né? Já dá a friagem, sim. Aí deve cair quanto a temperatura, Aqui Assis? deve cair algo de 5 graus aqui na Baixada Cuiabana e no extremo e no sul de Rondônia, né? Caindo algo de 5 graus já é a friagem que acontece aqui, né? As temperaturas estão elevadas aqui, né? 36, 37 graus aqui e mínima de em torno de 20 graus aqui, né? Então você dá uma queda de 5 graus aqui, você vai baixar para 30 graus à tarde, 29, 30, e vai baixar para 15 graus na madrugada, né? Então, Assis, tem a chuva lá para a parte sul do país, tem essa massa de ar frio, tem esse indicativo de chuva mais abrangente a partir do dia 18, mas dessa vez tudo dentro da normalidade, não deve ficar nada de fora aí do que o produtor já está acostumado, é isso, né? É, exatamente, não tem nada fora da normalidade, né? Então, não tem nada de intensidade para acontecer, nem muita chuva intensas. As chuvas até uma maneira significativa, né? E nem tão pouco de frio intenso, né? Esse ar frio está saindo agora, que vai ser entre até quinta-feira, numa quinta-feira, né? Que sexta-feira já sai de novo, que o vento vai jogar, empurrar para o oceano, depois vir para o leste de São Paulo, com o Rio de Janeiro, Sudeste e Minas. E aí vai ficar um predomínio mais sempre de condições de chuva na região sul durante o final de semana para a próxima semana, né? A outra semana também. Brasil Central permanece com tempo muito seco e com umidade baixa, Cis? O Brasil Central vai ficar com umidade baixa e umidade de 15%, 20% no máximo, entre São Paulo, Mato Grosso do Sul, Goiás, Minas Gerais, Distrito Federal, todas essas regiões com baixa umidade do ar, né? Vamos ver se nesse mapa aqui, Regina, cadê? Nesse mapa daqui, de 15 dias, no decorrer da próxima, dessa semana até o início da semana, se os ventos aqui dão mais uma condição de trazer mais convergência de umidade para aqui, para a parte central, para ver se dá uma melhor condição de chuva aqui para a parte central, né? Perfeito. Assis, eu vou abrir aqui as perguntas que nós recebemos, pode ser? Pode ser, vamos lá. Fazenda Capão está perguntando: boa tarde, previsão para o Noroeste Mineiro, vazante Minas Gerais. Cadê as chuvas? Noroeste de Minas, Assis? Noroeste de Minas não tem previsão de chuva, não. Vai continuar seco ainda, viu? Viu, Virgínia? Não tem previsão de chuva, pelo menos para os próximos dias. Como eu falei ali, né? Se essa condição aqui subir mais um pouco, né? Isso a gente vai ver depois, né? Para ver se dá uma condiçãozinha de subir aqui, mas está muito remoto aí de subir essa condição aí e chegar lá para o norte e noroeste de Minas. Por Tá. enquanto, o predomínio é de estiagem mesmo. O Eliseu Gomes, boa tarde. Como fica a previsão do tempo para o Umuarama, noroeste do Paraná, Assis?
o Muarama, lá no noroeste do Paraná. É, vai chegar chuva lá, né? Chuvas poucas, né? Chuvas isoladas, não vai ser chuvas significativas, não. Vai ser chuvas isoladas em algumas áreas que deve chegar chuva para lá, para essa semana e para outra semana, viu, Virgínia? É aquela chuva com volume baixo que não, e pode não atingir todo mundo, né, Assis? Quando a gente fala de É, chuva caiu na isolada, fazenda, é isso. só caiu na fazenda do meu vizinho, não caiu na minha. Tá. E o Manuel Henrique, boa tarde. Quando retorna as chuvas para o oeste da Bahia? No oeste da Bahia ainda vai demorar também. A gente tem uma previsão aí de chuvas boas, acontecer chuvas boas para outubro, né? Vamos ver se assegura isso pela frente. É a mesma explicação que você me respondeu agora há pouco, né, Assis? Se É, tudo ocorrer exatamente. dentro da normalidade, o retorno da situação chuvosa para outubro, podendo ter alguma chuva aí em setembro, é isso? Exato. Perfeito. Assis, essas são as perguntas de hoje. Eu agradeço sua disponibilidade em conversar aqui com a gente. Te espero na sexta-feira para a gente atualizar o pessoal aí para o final de semana. É, exatamente. Ok, Virginia, desejo aí um ótimo dia para todos os ouvintes. Portanto, esses são os destaques do Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET, que trouxe para a gente que os próximos dias devem manter aí essa condição bem típica, de inverno, mas sem extremos para nenhum dos eventos climáticos, né? A gente tem as chuvas restritas à região sul do país, principalmente ali no Rio Grande do Sul. A gente sabe que o produtor do Rio Grande do Sul está precisando de chuva por conta do trigo. Essa é uma informação que o Guilherme Dorigati levantou há pouco aqui no Notícias Agrícolas. Então, essa chuva ela é bastante esperada por o produtor dessa região, mas essa chuva não deve ter força para avançar ali para o Brasil Central, onde a condição deve continuar de tempo bastante seco e de umidade relativa do ar ali na casa dos 15, entre 12 e 15%, segundo o Assis. Em relação à massa de ar frio, que o produtor tem se perguntado se vai ser tão intensa como aconteceu no mês de julho, de acordo com o Assis, até o momento os modelos não apontam para um frio muito expressivo. A condição de geada deve ficar restrita também ali ao Rio Grande do Sul, conforme já é esperado para essa época do ano. Mas essa massa de ar frio ela deve avançar assim para o Sudeste, para o Mato Grosso, Goiás, São Paulo, Minas, mas de forma branda, promovendo aquele evento que a gente chama de friagem, quando tem um declínio aí de pelo menos 5 graus nas temperaturas, mas tudo dentro do que é esperado. Bom, vou ficando por aqui, mas você não sai daí que a nossa programação continue. Já já a gente está de volta. Se inscreva em nossas mídias sociais no Facebook Notícias Agrícolas, no Instagram arroba Notícias Agrícolas e no nosso Twitter arroba Notiagre. E para não perder nenhum vídeo, não se esqueça de nos acompanhar no YouTube e na Twitch, Notícias Agrícolas Oficial.